Pessoas, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Hoje, como vocês leram aí num título, né, eu vim trazer um vídeo pra vocês, que era a rotina de como eu cuido do meu cabelo. Da rotina, não. E como eu cuido do meu cabelo quando vou lavar. Enfim, o que é que eu tento fazer quando vou lavar. Hoje eu vou lavar meu cabelo. Gente, eu acho que é a última vez. Não me matem, Isabelle, principalmente se ela ver esse vídeo aqui, ela vai me esculhambar no nível, que vocês estão entendendo. Isabelle é minha cabeleira, tá? Olha só como minha raiz tá super oleosa, tô dando pra vocês verem, e super pesada. Como vocês viram, meu cabelo deu uma crescida aí, bem massa, né? Bem massa mesmo, olha onde meu cabelo tá. Como eu mostrei pra vocês no outro vídeo, olha onde ele tá também. Ele deu uma crescida bem massa, porque você sabe que eu tive meio que um corte químico, né? Então, eu tô tentando cuidar dele mais do que nunca, agora. Então, vou lavar ele hoje pra vocês, vou mostrar o que eu uso. É, eu vou lavar com coisas que eu, assim, que eu realmente uso, tá? E é um produto que eu tô usando bastante, que vende também no salão que Isabelle faz meu cabelo. Vou mostrar pra vocês. Enfim, vou mostrando tudo pra vocês. Eu espero que vocês gostem desse vídeo, tá bom? Porque vai ser feito com muito amor e carinho pra vocês. Vou tomar aqui meu banho e vou lavar meu cabelo junto com vocês. Então, bora lá pro vídeo. E vamos começar esse banho, né, minha gente? Ó, vou aí começar com o meu shampoo da Crescimil, gente. É simplesmente incrível. Eu lavo meu cabelo duas vezes, tá? Como vocês podem ver aí, ó, eu coloco primeiro em cima, né? Esfrego bem. E daí eu tô dando uma primeira enxaguada. E coloco a segunda vez. Eu coloco mais assim, ó, na parte de cima e vou descendo mais pra baixo, tá? Pro meio, pra baixo, enfim. E aí, vou enxaguar de novo. Eu sempre faço isso, tá, gente? Duas vezes, porque meu cabelo real fica muito sujo. A máscara que eu vou usar é essa daí. Ela é simplesmente incrível. Mas eu tenho que usar de 15 em 15 dias, porque ela é detox. Então, é sempre de 15 em 15 dias. Olha, eu mostrando aí pra vocês. E aí, eu fiz esse lamaceiro na minha mão, né? E aí, tô aplicando a máscara. Eu vou aplicando assim, gente, ó. Esse é o jeito que eu aplico. E deixo o tempo que a máscara pede, né? Então vamos esperar para retirar. Gente, terminei. Enxaguei, na verdade, a máscara que estava, né? E agora vou continuar os procedimentos. Ó, enxaguei, como vocês estão vendo aí. Aí a gente dá um alívio, parece que a gente tirou, tipo, um peso, literalmente, né? Vou agora tá usando o tônico, que é esse aqui, ó. Que é um complexo vitamínico. Eu chamo de tônico, né? Mas é um fluido vitamínico, enfim, complexo vitamínico. Que é bom a gente sempre colocar na raiz, tá? Aí eu pego aqui, ó. Que é no conta-gotas, tá vendo? É que eu tento pegar. Mas ele não tem. Não precisa a gente pegar horrores, não, tá? Ó, com esse pouquinho aqui a gente consegue. Então, o que, é que a gente vai fazer? Colocar aqui na raiz, ó. Coloquei na raiz. Vou aplicando aqui assim por dentro. E aqui também. Se quiser pegar mais, vocês pegam. E o meu tá escorrendo aqui. Vou pegar só mais um pouquinho. Ó, eu nem tô aplicando nada, tô só batendo assim. Agora eu apliquei. Pronto. Passei meu tônico. Agora eu vou massagear, tá? A gente vai assim, ó, massageando o couro cabeludo, tá? Então, vou assim, ó, massageando pra que penetre, né, a vitamina no cabelo. Pronto, gente, massagem concluída. Agora eu vou tá passando aqui meu leave-in, né, que é o finalizador. Vou tá usando esse daqui da Midol. Gente, Alpha Parf é uma marca simplesmente incrível. Porém, ela é bem carinha. Mas assim, se você puder investir, invista sem medo. E essa linha Midol aqui, ela é incrível. Ela é incrível, incrível, incrível. Tô usando ele um pouquinho. Eu sempre troco, sabe? Eu uso ele. Aí eu também tenho outros. Enfim, sempre vou trocando. Ó, hoje eu vou usar ele. Pegar assim esse pouquinho. Ele é bem leve, tá? Ele é um creme bem levezinho. Eu acho ele muito fedorento. Porque tem cheiro de bambu, um negócio de mato, né? Eu não vou mentir, né? Mas no final tem outros elementos para deixar o cabelo mais cheiroso.
Então, ó, passei. Aí, agora, eu vou pra frente do ventilador e vou esperar meu cabelo secar naturalmente. Quando secar naturalmente, eu venho aqui com vocês pra gente secar ele na escova. Prontinho, minha gente. Cabelinho, ó, seco naturalmente. Com o vento do ventilador, na verdade, né? Eu coisei botox esses dias. Então, ele tá bem baixinho, né? A próxima vez que eu for retocar, eu pretendo dar uma progressiva. Não sei, porém pretendo. Aí agora eu vou secar com minha escova, que é essa nova, eu já mostrei pra vocês em vídeo, né? Essa da gama nova. Essa aqui, ó, minha gente, deixa eu mostrar. Ó, essa é a caixa dela. Aí eu vou secar agora. Eu só seco com ela, tá? Então assim que eu secar, eu venho aqui mostrar pra vocês como vai ficar. Vou estar finalizando o meu cabelo, minha gente, com esse reparador aqui, ó, de óleo de açaí da Biox, que ele é incrível. E com esse perfumezinho aqui, ó, que ele tem uns glitterzinhos. Olha só, dá pra ver. Ele é pra cabelo mesmo, tá? E ele tem um cheiro, gente, do Good Girl. É tipo, idêntico. Então vou estar finalizando com eles dois e já mostro, já volto com o meu cabelo finalizado. Minha gente, tô aqui com a câmera de trás pra vocês verem o brilho desse cabelo. Tô aqui de frente ao espelho, olha isso. Ficou incrível, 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 incrível. Nem parece a mesma pessoa que iniciou esse vídeo, né, minha gente? Olha o cabelo, outro cabelo. Tem brilho, porém agora é de tratado, né? Olha isso. Ai, meu Deus, eu amo, gente. Tá uma coisa que eu não meço esforços a cuidar do meu cabelo, eu amo. Eu literalmente amo. E aí, o que é que vocês acharam? Me diga aqui. O que vocês acharam desse vídeo? Se vocês gostaram, se vocês querem que eu traga mais vídeos de cabelo, né? Eu mostrei pra vocês o jeito real que eu lavo, que eu faço com o meu cabelo. Tá, deixa eu tirar isso aqui, que eu não tô gostando dessa alça. Mostrei pra vocês o que realmente eu faço. E olha isso. Olha isso, tá com a câmera traseira, viu? Tem nem muita luz, só a luz do quarto mesmo. E eu amei. Eu espero que vocês tenham gostado. Vou editar pra vocês esse vídeo agora e tentar postar ainda hoje. Se gostou, não esquece do teu like. Se inscreve aqui embaixo se você não for inscrito. Um big beijo e até o próximo vídeo. Tchauzinho!